Lúcia Inês da Silva. Nasceu onde, Lúcia? Aqui mesmo, nessa casa. Nessa casa? É. O que que o pai e a mãe faziam quando você nasceu? Meu pai tirava leite. Tirava leite? É. Uhum. E a minha mãe acompanhava ele, porque ele tirava leite, depois do leite ele ia plantar. Ele plantava milho, feijão. Mas onde que era? Porque não era aqui, né? Não. Aqui não. Já era meio vila, não. Já, né? Nesse tempo. Era vila já, a gente já tinha casa aqui. Uhum. Aí nós fomos com ele pra roça, porque ele tirava leite longe. Mas a roça era de vocês? Não. Não. Não? Não. Tá, mas você me deixou entender, você nasceu aqui, aqui. De parteira? Como é, de parteira. Foi de parteira? É. A mãe contou pra você como é que foi a história? Contou. Uma das parteiras foi minha madrinha de batizado. Aham. Uhum. Então, conta pra nós, porque o povo já nem sabe mais o que é parteira, né? É. Então, a minha mãe falava que quando a gente ia nascer, o meu pai saía atrás de parteira, né? Aí aqui tinha a Dona Joaquina e a Dona Luzia, que morava ali embaixo. Então, elas era parteira de muita gente aqui. Uhum. E só um irmão meu que nasceu no hospital. No hospital. É. Mas conta como que era o processo. Chamava a parteira. É, daí vinha. É. Aí, não sei, aí ela falava assim que ela não contava todos os detalhes, né? É, tudo não, né? Não. Aí ela falava que ficava até a hora que a criança nascia, né? Nascia e ajudava alguma coisa e pronto. A sua mãe nunca contou do umbigo, o que que fazia com o umbigo? Enterrava. Por quê? Diz que é sorte, pra ter sorte na vida, pra proteção. Mas a sua mãe enterrou o seu, será? Enterrou. E ela falou onde, não? Um pé de laranjeira. Embaixo do pé de laranjeira. É. Que era aqui mesmo na era casa? Aqui tinha mesmo. Aqui na casa? Tinha aqui mesmo. Tá. E dos outros irmãos também? Foi assim? Foi assim também. Mesma coisa. Mesma. Mas enterrou na laranjeira, porque fala que às vezes o homem enterra na porteira, né? Não, ela enterra só na laranjeira. Tudo na laranjeira. Então, você lembra da sua mãe falar de se ela fez a dieta ou se ela fez o resguardo? Não. Você não lembra ou ela não fez? Ela não fez o resguardo. Não fez? Não, não. Por quê? Porque ela tinha que ajudar seu pai, será? Ela tinha que ajudar. Não dava pra ela descansar? Não dava. Ela também lavava roupa pra fora. Tá. Então você também não ficou no quarto, aquele, os 7 dias, todas essas coisas, será? Não. Não também? Não, eu ia pôr um paninho no chão lá pra ela poder fazer as coisas. No chão? É. Forrava o chão assim, punha a gente lá. Mas por que não botava na cama, será? Porque ficava longe de onde ela ficava. Aí ela tinha medo de deixar sozinha. Ah, você fala onde ela ficava, no tanque, assim, que ela tava lavando roupa isso, e tal. Isso. E como que ela ajudava seu pai? Ela levava você? Será? Como que ela fazia? Então, quando ela ia pra roça com meu pai, por causa que ela tinha medo de ficar em casa sozinha. Porque era só a gente que tava no meio do mato lá. Não tinha mais vizinho perto, nenhum. Ah, ela não, ela tinha medo. Peraí, mas assim, você nasceu aqui, mas daí... Aí depois logo nós fomos embora. Logo já mudou pro mato. É. Quer dizer, pra roça, né? É. Então, você nasceu e logo vocês já mudaram pra roça pra facilitar o seu pai tirar o leite, é isso? É. Aí depois eu fiquei doente, aí voltamos pra cá de novo. Porque eu tinha que fazer o tratamento, fiquei internada. Tá, mas vamos falar, porque talvez você não lembre como que era direito lá na roça, né? Lembro, porque eu fiquei até 8 anos lá. Ah, você ficou até 8 anos, tá. Então, o que que a mãe falava que ela fazia com o pai lá? O que que era? Então, ela ia pra roça, ajudava ele a tocar a vaca, uhum, pra tirar o leite. Depois ia pra roça plantar, quando o feijão tava bom, ia bater feijão. E a gente todo junto lá. Tá, e você falou que a roça não era do seu pai, né? Não. Seu pai trabalhava pra outra pessoa. É. E como que era a casa que você cresceu lá, você lembra? Era de barro. De barro? É. Mas assim, o teto era do quê? É de sapé. Sapé também. É. E você ajudava a mãe? Você chegou a ajudar, não? Não. Não, porque quando eu era criança eu não me movimentava. Eu era paralisada. Então, o que que aconteceu com você? Conta. Eu tive paralisia infantil e meningite, tudo junto. Você não tinha tomado a vacina? Não, porque naquela época eles achavam bobagem. Meus pais não tinham instrução, não sabiam ler, não sabiam escrever. Então eles achavam bobagem, porque eles nunca tinham tomado a vacina na vida. Então não deram nos filhos também? Não. Tá, e aí você lembra com quantos anos você já... Eu tava com 10 meses. Ah, era 10 meses já? Já. Já detectou que você não mexia? Não, é porque eu já tava andando já. Ah, já tava andando? Já dava os passinhos meus lá. Aí deu, depois eu não andei mais. Aham. Uhum. E aí levaram para o tratamento? Isso. E como que é o tratamento de uma criança que já tá com paralisia? Ah, é ficar com... não respira sozinho, né? Porque paralisia tudo. Ah, é? É. Aí tem que respirar por aparelho, tem que ir tirando aos poucos depois. Ah. É, como eu tive meningite também, afetou meu lado esquerdo. Sei. Aí eu fiquei um monte de tempo internada. Fiquei...
Já fiquei mais de ano internada. Mais de ano internada em São José dos Campos? Isso. Tá. Aí depois que eu vim embora, eu tinha que fazer tratamento com penicilina. Penicilina? Isso. Aham. Uhum. Era todo dia. Só que eu não sei o que aconteceu, porque todo mundo falava que eu ia ficar cega, eu ia ficar surda. Eu sou surda de um ouvido por causa da meningite. Uhum. Mas eu enxergo bem, a única coisa é miopia mesmo. É miopia? É. Aham. Uhum. E sou capaz de aprender, eles achavam que eu não ia aprender nunca na escola. Uhum. Aprendi, repeti meu ano. Comecei a estudar tarde, entrei na escola com 11 anos. Uhum. Eu tinha que fazer fisioterapia todo dia, então não dava. Você fazia fisioterapia todos os dias? Todos os dias. Mas e como que é a história, assim? Eu não sabia que ficava sem conseguir respirar direito, fica, né? E aí você respirava com a ajuda de aparelho, é isso? É, no começo. Tá, porque então não é só nas pernas que dá o problema, é isso? Não, é paralisia tudo. Uhum. É, porque o que eu vejo é sempre a pessoa que tem problema na perna, né? É. Nas pernas. Aí depois fica sequela. Tá. A sequela fica... E a mãe falou pra você quando se fez alguma promessa, se fez alguma reza pra você se curar? Você não. Não contou? Não. Você não lembra disso não, aí? Não lembro. Uhum. Ela não falava nada disso aí, não. Então? Mas vocês iam na missa todo domingo, não? Como que era? Não, porque era difícil ter missa aqui. Aqui não tinha missa? É de vez em quando vinha um padre aí, quando tinha um casamento, alguma coisa, um batizado, aí vinha. Uhum. Mas era muito difícil ter missa aqui, quando eu tinha, às vezes a gente não podia ir. Porque você não se locomovia direito? É. Uhum. Tá certo. Ô Lucy, e escola? Como é que você fez? Você foi na escola? Eu fui, depois que a gente já estava morando aqui. Então, você estava com 9 anos. Eu estava com 9 anos, mas daí eu fazia ainda fisioterapia e não dava para eu ficar aqui direto, eu ficava muito em São José para fazer lá, aí eu não estudava. Mas eu já sabia ler e escrever por causa dos meus irmãos, eles me ensinavam. E seus irmãos te ensinavam? É. Como que eles te ensinavam, você lembra? Ah, eles iam fazer tarefa, eu ficava perto deles, eles iam falando para mim, eu fui aprendendo. Mas então você estava curiosa também de eu aprender, tava, né? Tava. É. Eu achava bonito o jeito que eles... E você aprendeu a ler e escrever com eles? Eu aprendi a ler e escrever com eles. E mais alguma coisa você aprendeu? Tipo assim, outras matérias também ou só... Só ler e escrever. Só ler e escrever. É. Fazer conta, não? Não. Não? Não. Isso você foi aprender na escola depois? Isso. E você se sentia uma criança diferente? Como que era? Ah, eu não entendi o que tinha acontecido comigo. Porque na minha cabeça de criança, eu pensava assim... Todo mundo falava, a criança é anjinho, não tem pecado, que não sei por que, que eu tinha aquilo. E depois é outra coisa, eu tenho um irmão mais novo que eu. E ele andava, eu vi ele andando. Falei assim, uai, mas ele anda, por que, que eu não ando? Eu ficava naquela dúvida, né? Não sabia por que, que eu não andava. Aí, mais pra frente que eu fui entendendo, mas eu achava que eu não podia estar com alguma coisa. Porque eu achava que a criança não tem pecado, então... Não era pra você estar com esse problema, né? Mas você não conversava com ninguém sobre isso? Não. Não? Não. Você matutava na sua cabeça só? Na minha cabeça, é. E você brincava do quê, Luciana? Eu só perguntava pra minha mãe, por que não com meu irmão anda e eu não? E ela falava o quê? Ela falava assim, é porque ele não teve o que você teve, só falava isso. Uhum. Mas não explicava, né? Não explicava, né? Não. Tá certo. Mas eu te perguntei, você brincava do quê? A gente brincava, porque uma criança era só eu e meu irmão, porque os mais velhos vinham pra escola. Tá. Sobrar vocês dois. É, sobrar nós dois. Aí a gente brincava de imitar meu pai. Ah, é? É, a gente pedia pra minha mãe fazer uma marmitinha de comida. Ah. A gente fazia de quando ia pra roça. Aham. Aí a gente tinha uma enxadinha, uma... E ia fazer de quando ia carpir alguma coisa. Mas você não andava, né? Eu ia arrastando. Ah, você arrastava a perna? É. Você andava com as mãos só, pro chão? É. Aham. E a gente brincava assim. Aí fazia fogãozinho no barranco. Uhum. Você imitava o pai e a mãe, então? É. Tá. E brincava de mais alguma outra coisa, você lembra ou não? De carrinho de rolemã. Ele montava você no carrinho de rolemã? Isso. Aqui na rua mesmo? Não, lá na roça. Ah, isso era na roça? É, aqui na rua a gente brincava de pular corda, eu batia corda pra turma, ficava do outro lado da rua, batendo corda. Ah, você segurava a corda, né? Porque não dava pra você pular, né? Não. E peteca, você brincava ou não? Não. Também eu não? Eu não cheguei a brincar disso, não. Não. E cantava, você cantava ou não? Não. Também não? Não. Bolinha de gude? Você já brincava muito. É? É. Casa de vidro? Isso. Ah, isso você conseguia brincar? Conseguia. E você era boa nisso, não? Nossa.
Ganhava dos meninos? A gente brinca um pouco, ganhava. Até hoje? Até hoje. É? Que legal. Você brinca com quem? Com as minhas sobrinhas. Com as sobrinhas? É. Ah, você ensina elas? É. Ah, que legal. Você tem umas bolinhas então de gude? Tem guardado por aí. Quando precisa, você é. Tem. E de figurinha, você lembra aquelas figurinhas de... Ah, aquela ia brincar com meu sobrinho. É? É. De bater, né? É, bater pra virar. Bater pra virar, é. E acho que você era boa também, pelo Nossa, jeito. Nossa, era gostoso. Doía até a mão, mas... O que você não tinha nas pernas, você tinha na mão, né? Isso. Tá certo. E aquela... Eu esqueci o nome daquela... Não sei se é Três Maria que joga com o saquinho. Sabe aquela... O saquinho. Cinco Maria? Ou é Maria? Cinco Maria, né? É. Jogava... É de feijão de arroz, né? Isso. Você deve até fazer isso aqui no seu artesanato. Ah, já faz... eu fiz uma vez, mas é meio chatinho fazer. É ruim de fazer? É. Porque tem que costurar bem apertadinho, é, né? É, pra não sair mal. Pra não sair, né? Mas você jogava aquilo também, não? Deu com a minha irmã. Aham. Tinha um outro jogo que era com barbante, que você fazia ficava nas duas mãos e você tinha que passar pra mão da outra pessoa, cama lembra? Cama de gato, não era que eu chamava? Não sei. Rabo de gato? Não, cama de gato. Cama de gato, isso. Acho que é isso mesmo, é. Cama de gato. Você brincava disso também? Brincava. Você brincava de bastante coisa, hein? É. Ah, legal. De bingo, a gente colava uns bingos assim, a gente fazia. Fazia bingo também? É. Fazia cartelinha? Isso. Quem desenhava? Eu, meus irmãos. Vocês desenhavam e brincavam? Brincava assim, com milho. É. A gente boiava o milho e ia marcando. E a prenda, o que que era? Você lembra? A prenda... era a pena. Era a pena? É, porque a gente catava umas penas de galinha, assim, tinha umas penas bonitas, né? Sim, as penas bonitas. É. Tá certo. E, Lúcia, nesse tempo, qual que você imaginava como que ia ser a sua vida? Você tinha algum sonho? Não pensava. Você não pensava muito não pensava no futuro? Não. Nada? Não. Porque eu curti a minha vida de criança. Sim, parece que sim. Você brincou bastante, brinquei, né? Brinquei bastante. É. E, então, e essa história do artesanato aqui? Como é que foi pra você? Ah, então, isso daqui eu comecei... Eu aprendi com um grupo de mulheres. Tá, já, mas isso foi adulta, então? Foi bem depois mesmo. Tá, então vamos voltar lá pra trás. Porque antes eu só estudava. Você só estudava? É. Você terminou que ano? Eu terminei, eu fiz o ensino fundamental completo já. O fundamental é o segundo grau, né? É. Antes de ir pra faculdade, é isso? Aí depois eu fiz um ano de pedagogia, mas eu não quis mais. Você largou? Larguei. Por que que você largou? Conta pra mim. Eu percebi que não tenho dom. Não? Não. E você não quis tentar outro também? Não. E você já morou em São José dos Campos, a não ser por aquela a fase que você teve que ficar se tratando não, lá? Não, só aquela fase mesmo. E por que que você resolveu ficar aqui em São Francisco de Xavier? Nossa, eu amo esse lugar. É? É. O que que tem aqui de bom que lá não tem? Aqui tem tudo, tem o ar, tem as pessoas que a gente já conhece há muito tempo. Uhum. Né, o lugar pra sair. Sei. Sempre a gente tá saindo, mas sempre é gostoso sair pro mesmo lugar. Eu gosto. Você gosta? Eu gosto. Tá, mas assim, é por causa da violência que tem em São José? É por causa da tranquilidade que tem aqui? Não é nem por causa de violência, porque eu acho que aqui também já tá ficando bem violento. Antes era menos. Sim. Mas é por causa do lugar mesmo. É. É, eu acho que o ar daqui é legal. O ar é bom. É. E as pessoas também, as pelo pessoas que você tá também, falando, é. Né? Então, aí você ficou adolescente. Então, adolescente quer namorar. Como é que você fez? Não, eu nunca quis. Você nunca quis? Nunca quis. É. Eu tinha até raiva disso. É? É. Mas por quê? Conta aí. Ah, não sei. Eu sou uma pessoa assim que eu penso diferente das outras. Se não pensar igual a eu, aí eu já fico brava. Então, é sei. Melhor nem... Então, você não teve ninguém que encaixou no seu perfil? Não. E aí você não... Não. Ficou na sua? Fiquei na minha. Nunca mandou bilhetinho pra ninguém? Não. Nunca recebeu de ninguém? Não, eu mandava pra minhas amigas. É, porque elas pediam pra eu fazer, né? Escrever com a minha letra, alguma coisa, eu mandava. Porque você tem letra boa? Ah, mais ou menos. Ah, mas por que elas pediam pra você? Pra que elas não queriam se identificar logo muito. Ah, sempre, entendi. Né? Pra não parecer que era a letra delas, né? Entendi, tá certo. Então, aí você estudou, né, até o segundo grau. E aí, naturalmente, as pessoas gostariam de trabalhar, talvez. E você foi trabalhar? Eu tentei, eu fiz... eu fui fazer um exame pra... Oh. Oi? Oi? Quer atender? Sabe dizer se a irmã Cida tá aí? Tá. Pode entrar. É, eu vou ver na casa da minha cunhada. Uhum. Então, a gente tava falando do trabalho, né? Como é que você fez? Alpargata, eu fui fazer uma entrevista e passei. Uhum. Só que daí eu não tive como ir. Você não teve como ir? Sozinha.
Mas você não ia ficar morando aqui lá todo dia, você ia ter que morar lá, né? Não, eu teria que ir todo dia. Daqui pra lá? É. Você nem pensava de sair daqui, então? Não, não. Mas aí não tinha uma condução especial pra você? Não. Aí eu você desistiu? Eu luto com isso desde sempre, nunca teve. Aham. Uhum. Mas então, e você não se sentia mal com isso, por exemplo? Senti. Porque aí você tinha que ficar com o pai e a mãe sustentando você, né? É. E aí, como é que você fez com isso? É aí que você foi atrás do artesanato ou não? Não, primeiro eu fui atrás de outra coisa, fui vender Avon. Ah, você foi vender coisas, tá? É. Revendedora. Foi de catálogo. Sei. E deu certo? No começo deu, depois o pessoal começou a não pagar, eu teve que pagar tudo, eu larguei mão. Aí você largou a mão. Tá. Ô Lúcia, então, e essa... Aí pintou o artesanato. Como é que foi essa história do artesanato, que parece que foi importante então, na sua vida? Então, daí foi porque eu tinha problema de... Chamando. É Edna? É? Não, é a minha mãe que tá chamando. É uma menina. A minha mãe sai lá. Ah, ela sai. Então, aí eu tava com depressão. Muito forte. Uhum. Aí eu conheci a Bia, que trabalhava na UPA. Você tinha que idade, vamos falar? Ah, eu acho que eu tava com 17, 18 anos, por aí. Ah, você era novinha, tá. Eu conheci ela. Uhum. Aí eu fui fazer tratamento com ela. Eu fazia massagem, porque eu tinha que fazer movimento, porque eu tinha parado com a... Ela era fisioterapeuta. Isso. Uhum. Aí eu tava com ela. Aí ela me apresentou a Dona Albertina também, que depois, mais tarde, a Dona Albertina veio pra cá, né? Morar aqui. E tinha um grupo de mulheres. A Dona Albertina tinha um grupo de mulheres? É, antes foi Tai Chi Chuan que eu fiz com ela e o Dr. Charles uma vez. Fiz um tempão o Tai Chi Chuan. Aí foi melhorando. Ela me apresentou a Dona Albertina depois mais pra frente com um grupo de mulheres já. Tá, mas você foi fazer Tai Chi pra depressão? É. Isso. Isso. Aham, uhum. E o grupo... E pra movimentar também, que eu precisava movimentar. Sim, porque daí movimentava seu corpo, né? Isso. Tá certo. É. E aí você descobriu o grupo de mulheres? É, bem mais pra frente eu descobri o grupo de mulheres. Conta como é que funcionava esse grupo de mulheres. Então, era toda terça-feira, a gente se reuniu uma vez por semana pra fazer alguma coisa. Quem sabe um... Tchau, Lúcia. Tchau. Fique com Deus aí. Amém. Então, aí eu fui fazer esse artesanato, né? Aí cada um... Por exemplo, se eu saber bordar, eu ensinava outra pessoa a bordar. Outra pessoa me ensinava a fazer o fuxico. Ah, era uma troca de saberes. É. Cada uma ensinava para outro que sabia. Tá. Aí depois vinha pessoas que a prefeitura contratava para dar aula de alguma coisa. Uhum. E a gente foi aprendendo. Que nem essa aplicação mesmo, a gente aprendeu com o pessoal da prefeitura. Sei. Vinha alguém que sabia e mostrava para vocês como fazia. É. Né? E o que vocês faziam com o produto desse que vocês aprendiam? Então, às vezes a gente vendia. Vendia? É. Vocês mesmos vendiam? É, às vezes a gente montava alguma coisa na praça, vendia. Às vezes vinha alguém de fora que queria comprar, a gente vendia. Uhum. E aí, você gostou de aprender? Você viu que você tinha um dom? Qual que era? Que eu queria. Era? É. Você não sabia que era isso que você queria? Não sabia. Uhum. Mas é muito legal isso dessa... Uma ensinar para outra é muito legal, né? Porque eu acho que quem está assistindo um vídeo, né? Pode lembrar disso, porque sempre a gente sabe alguma coisa que sempre o outro não sabe, né? Cê... porque eu achava bonito aqueles bordados, mas eu não sabia como, de que jeito fazer. Você já gostava dos bordados? Uhum. Quando você participava, como que funcionava a venda? Então, por exemplo, vamos supor que você me encomendava um pano bordado. Aí eu ia lá no grupo, aprendia um bordado, fazia e te vendia. Uhum. Era desse jeito. Ah, tá. Então você... Às vezes eu trocava, por exemplo, assim, se eu não tenho material, eu fazia um pro grupo e fazia um pra mim. Ah, tá. Pra pagar pro grupo. É. Uhum. Era desse jeito que a gente fazia. Legal. Interessante, né? É. E o grupo de mulheres parece que existe até hoje, né? Existe até hoje. Você tá com quantos anos? 46. 46, então faz quase 30 anos, né, que você começaram esse grupo. É, porque eu fiz 12 anos, depois eu parei. Depois você parou. É. É. Mas é um grupo que sobreviveu, então, né? Sobreviveu. Ó, passou várias administrações, várias atribulações. É. Então, mas eu tô vendo aqui que o seu artesanato, ele é muito variado, né? É, variado. Ele não é uma coisa que você fala assim, ah, isso aqui é a cara da Lúcia. Não dá, porque não. É muito diferente. Não, é diferente.
Eu queria que você mostrasse assim, a partir do que você foi aprendendo, o que que você tem aqui, né? E aquilo que você quer que as pessoas vejam também, porque elas vão ver aqui e você pode colocar, pode divulgar seu telefone? Pode? Pode? Pode. Então, agora nessa hora eu vou botar o telefone e eu já conversei com a Lúcia, ela falou que se a pessoa quiser, você manda pelo correio, Isso. tá? Então, quem tiver interessado em alguma peça, liga para a Lúcia, ela tem zap também, né? Tenho. Nesse número Nesse daqui, mesmo número. nesse mesmo número. E aí pode encomendar. Vou mostrar seu trabalho. Oi. Eu tenho uma página no Facebook Ah, também. como é que chama a página? É Ateliê Lins, que é LIS, artesanato. LIS Artesanato. Isso. Então tá, agora eu quero que você mostre suas coisas aqui. O Minhas que que você coisas? tem? É, faz aí. É, faz Então, o. os bordados que eu comecei primeiro estão tudo ali. Ah, Que é? é Esses são os esse primeiros. daí que eu aprendi primeiro. Tá, mas eu vou pedir para você levantar para ficar pertinho da câmera, porque você Ah. fala baixinho. É aqui a gente Dá para você pode. andar assim? Dá. Dá. Então, isso daqui foi a primeira coisa que eu aprendi. Isso daqui é o ponto correntinho. Sei. E esse você faz ainda do Faço jeito que você ainda. tinha aprendido? Isso. Foi as primeiras das primeiras que você É, foi o que aprendeu. eu aprendi com o grupo. E esses desenhos é da sua cabeça? É, não, às vezes eu tiro de revista. Tá, É. mas você tira alguns da sua cabeça também. Tiro alguns da minha cabeça. Esse daqui foi os primeiros que eu aprendi. Você faz mais assim por encomenda ou você vai fazendo? Como que é? Então, no momento é só encomenda É, que eu tô fazendo. porque tá tendo muita encomenda. É. Bom, né? É. Bom. Legal. É. E depois do bordado, qual foi o segundo O passo? segundo passo foi o ponto cruz, que é esse daqui. Ponto cruz. É. Esse daqui, ó. Esse aqui é o ponto cruz. Só que eu fazia tudo bagunçado, porque eu aprendi meio que sozinha antes. Aí era tudo bagunçado aqui atrás. Aí no Ah, grupo que eles foram me ensinar a deixar o avesso o perfeito. avesso bonito também, É, né? é. Nossa, vou mostrar direitinho isso aí, porque eu particularmente. Deixa ele deitado, Pode não. deixar aqui É, mesmo. pra ver a composição. Porque eu achei ele muito bonito isso aí. É muito, muito caprichado isso aí. E aí você escreve o nome que a pessoa pede. É. É, que a pessoa pede. E você faz isso em toalha, em pano de prato, Isso. qualquer pano pode fazer. Pode fazer. Certo. Eu gosto mais de fazer nesse daqui. É mais gostoso? Mais gostoso, porque isso aqui já tem o ponto aqui já certinho pra Ah, é fazer. Isso aqui verdade. é o Itamin. Já fica, facilita, né, pra Já. você. Mas eu já fiz em pano de prato, que é mais fechado. É, Já daí você fiz. precisa É. calcular, né, o Isso. lugarzinho que vai. Isso. Fazia muito pano de prato. Aí depois eu aprendi o apliquê, que é esse daqui. Apliquei. Ah, É. é um pedaço de tecido É, a que gente você. fazia à mão. Isso aqui eu fiz à máquina, mas a gente fazia à mão. Que a gente vai desenha, depois corta e. E você faz uma borda, né, costuradinha É, esse para daí é a segurar. aplicação. Aplicação que chama. Isso. É. Fica muito bonito É. esse também. Aí depois foi o patchwork. Patchwork é quando você. Patchwork é esse daqui. É Essa negócio de retar esse necessaire. aqui. É. Necessaire. Cada um é. Não, não é, né? Não, essa verdinha aqui, ó. Essa verdinha é. Isso aqui Ah, é tá. patchwork. Isso chama patchwork. Isso. Você cola um pedacinho de tecido no outro e depois aplica, é isso? Isso. Não, isso daí é tecido. Aí a gente vai juntando, a gente vai formar. Aquele é um bloco de patchwork. É um bloco de É, patchwork, pode tá? pegar pra. Não, mas não precisa, dá pra ver aqui. E aí depois você desenhou umas folhinhas ali. Não, aqui do lado de cá, Não, essa aqui, ó, isso tá vendo? daí. Então, isso daí é um ponto que tem na máquina. Ah, a máquina já É, faz. já faz. Esse é um ponto Mas é da bonito máquina. que parece folha, né? É, parece Uma folha. borda bonita, É. Então é isso. e o próximo? Não, tem mais. Tem crochê O que eu tô crochê eu vendo. aprendi com a minha irmã. Depois. É, com a minha irmã. Porque a minha irmã faz crochê. Certo. Aí você faz tudo de crochê, pelo que eu tô vendo Eu aqui, só né? faço mais a toalhinha. Toalhinha. É. Mas e essas coisas aqui, não é crochê também? O que Isso é isso? daí é. Isso daqui é tesoura de cabelo, lacinho de cabelo. Ah, assim de cabelo, É. tá. Sapatinho você faz? Não faz? Não, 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 sapatinho não. não. Pintura você faz? Faço. Aí você Aí aprendeu sozinha. não, aprendi também, eu fiz aula. Você fez aula. Fiz aula de pintura. Ali tem. Essa daí ali é pintura, ó. Essa flor é pintura. É. Agora eu achei bonito isso aqui, que isso aqui é A a Jacutinga? jacutinga, Não, a né? Jacutinga foi em 2015. Eu conheci a Alexandra, ela é bióloga. Sei. E ela que tá soltando a Jacutinga aqui em São Francisco, que tem a SAVE, né? Que é o projeto SAVE. Então, daí ela tava com uma camiseta da Jacutinga. Aí uma amiga pegou e desenhou.
pra uma você. Gotinha da camiseta dela. Uhum. Aí a partir desse desenho eu fui diminuindo, aumentando, fazendo outros desenhos. Uhum. Aí eu fui colocando. Essa jacutinga aí é patchwork? Não. Não, como é que chama? Aplicação. É aplique, né? É aplicação. É, tá certo. Agora você faz umas pecinhas aqui que eu acho muito interessantes. Tem essa Nossa Senhora, né? É. E como é que se chama isso aqui? Isso aqui já não tem nome já, né? Esse daí é feltro. É feltro, um artesanato em feltro. Isso. E esse aqui é o São Francisco e aquele ali é a Nossa Senhora. E essas coisinhas aqui, é tudo... Então, isso daqui é patchwork, isso aqui é marca-página, isso aqui é pra pôr... É... Moeda? Não. Chaveiro? Não, deixa eu lembrar. Pra que será? Aquele de ouvir música. Ah, fone de ouvido. Não, o outro, aquele... Cartão de memória? Tem outro nome. Como será? É um compridinho, esqueci o nome. Ah, iPod. iPod? Não, acho que não coloquei nenhum nome aqui. iPad. iPad? Não, acho que é iPod. Pendrive. Ah, tá certo. Pode colocar pendrive. É, tá pode, certo. Aqui pode colocar dois, aqui um, ó. Uhum. Eu ponho aqui e vira um chaveirinho. É, porque aquilo lá é louco pra perder, né? É. E aí vira um chaveiro. É, vira um chaveiro. Isso aqui é uma carteirinha. Uhum. É. Legal. Então, aqui isso aqui é um estojo para lápis, é isso? É, estojo para lápis. Para lápis. Daqui você pode levar uma pasta de dente daquelas pequenas. Aham. Uhum. E a escova. Uma escova também, põe na bolsa, vai sair rapidão. Fica bem legal, é. É. Você tem um também que era de porta iPad, não era? Porta tablet? Porta tablet, aquela ali. De... Ah, esse aqui é... Vou mostrar esse aqui. Pode pegar. Ele tem o quê? Tem uma madeira dentro? Não, tem um tablet aí. Tá meu tablet. Ah, teu tablet tá aí? Tá, nossa. Eu pus como amostra. Então vou mostrar o porta-tablet, que isso aí tem muita gente que vai gostar, de repente. Olha. Ah, o tablet fica aí dentro. É. É, tem que ser desse tamanho, né? Pra dar certo. É, de 7. De 7 polegadas? É. Ah, beleza. Mas você pode fazer maior também, posso né? Posso fazer maior. Posso fazer pra pôr notebook. Aham. Ô Lúcia, eu queria mostrar uma peça aqui, ó, que eu achei ela muito legal. Ela tá contra a luz ali, eu vou tirar ela e botar na sua mão. Porque eu achei, particularmente, eu achei essa boneca muito bonita. Nossa, aqui foi uma primeira que eu fiz, eu fiz várias, já é a Tilda. A Tilda? É. E de onde você tirou a inspiração pra fazer isso aí? Daqui eu vi na revista, na internet. Aham, uhum. É, porque ela é muito diferente. É. Muito legal. E as Tilda mesmo não tem um nariz... Você que colocou a cara. Eu coloquei, porque eu achei muito sem graça sem ter. Ah, o nome desse tipo de boneca é Tilda mesmo? Isso. Ah, e elas são sem cara, sem face. É, são. Só tem só um pinguinho no olho só e pronto. Aham. E você incrementou um pouquinho. Isso. Nossa, olha a bolsinha dela, que baratinha. É. Muito legal. Tem mais. Ó, se a gente vai botando a câmera aqui, vai vendo coisa. Isso aqui é porta-papel higiênico, né? É, porta-papel higiênico. É. Feito com aplicação também. Com aplicação. É. Isso aqui é o que? Isso aqui? Isso aqui é uma almofada para cinto de segurança. Ah, você bota no cinto para não... Pra ficar... criança, sabe? É que vai na cadeirinha. Sei. Aí para encostar a cabeça. Tá certo. É. Nossa, tem tanta coisa, hein? Tem. É eco-bag. Eco-bag. Atrás é... Como que chama isso aí? É tapete? Daqui, tapete, daqui, né? É um caminho de mesa. Caminho de mesa, tá. Eu achei... Então tá. Isso aqui, o que, que é? Isso daí vai ser uma capa de caderno. Já capa é encomenda, de caderno, já é encomendado. Já encomenda. É, porque todo canto aqui que a gente vê já tem coisa, né? É, isso daqui falta pôr forro, algumas coisas. Carteira. Carteiras. Olha. Uhum. Porta-cartão, dinheiro e moeda. Muito legal. E isso aqui, o que, que é? Capa de alguma coisa? Qual? Isso aqui, ó. Ah, essa daí é capa de máquina. Capa de máquina. Mas dá pra cobrir outras coisas também, né? Dá, porque isso daqui não é dessa máquina, não. Essa aqui é da máquina overlock. Eu tinha uma overlock e eu doei ela. Aham. Aí ficou a capa. Ficou a capa, né? Ah, tem pegador de panela, né? É. E tem esse... Isso aqui é pano de prato? É, pano que é? Prato. Tudo pano de prato. Tudo pano de prato. Então tá bom. E isso aqui, Lúcia? É peso de porta. Ah, pra se, você bota no pé da porta ali pra isso, não bater. Isso. Pra segurar a porta. É. Tá bom. Agora esse outro aqui, ó. Qual? Esse daqui é protetor de porta. Protetor de porta. Explica pra mim o que, que é isso, vai. Ó, você tá a porta. Você encaixa na porta lá, né? Põe a porta aqui dentro.
Aí você pode abrir e fechar e não entra nem poeira. Ah, pra não passar coisa por baixo do vão da porta? Isso. Ah, entendi. Porque às vezes pediu que a cobra pesada de areia, né? É, aí isso aí. Tinha que tirar pra abrir, tinha que colocar pra esse aí não. Esse aqui não. Depois lá só tira pra lavar. Só tira pra lavar. É. Legal isso aí. Mas agora eu fiquei com dificuldade de entender como que isso encaixa na porta. A porta passa aqui, ó. Ah, é, porque quando anda, ele vai varrendo. É. Cada vez que abre, varre um pouquinho o chão, né? É. Agora entendi, tá, tá certo. Essa não precisa tirando, porque o outro dá pra tirar, né? É, com certeza. É. Isso aí você viu em alguma revista também? Não. Esse daqui eu vi. É, mas é inteligente esse aí, é bom. Só que o que era feito na revista tinha um canudo aqui dentro, esse daqui eu pus enchimento. Você pôs enchimento, tá. É, fica mais... mais leve, dá pra você dobrar. É, o canudo é reto, né? É. É duro, né? É. Legal. Ô Lúcia, eu queria que você contasse... É, acho que já, a gente já mostrou bastante coisa aqui, a não ser que você... Quer sentar de novo? Não. Pode. Vamos sentar, vai. Pra você deve ficar mais confortável sentada, né? Pra não ficar muito tempo em pé. Não, né? Não. Então tá bom, vamos sentar. É, eu esqueci de perguntar alguma coisa? Não sei. Não. Não. Que você, que te ocorre, que você gostaria de falar, é isso que eu tô. Não, acho não. Não. Falamos quase tudo? É. Ô Lúcia, então, eu sempre pergunto para as pessoas o que, que você espera da sua vida, assim? Qual, você tem algum sonho que você quer realizar ainda? Alguma coisa que você deixou para trás, que você quer fazer, o que, que é? Nossa! Nossa! Meu sonho é bem alto. Então conta pra nós. Ah, eu espero ainda um dia dirigir. Dirigir um carro? É. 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 Mas você tem condição? Tenho. Porque se você tem as mãos que funcionam e as pernas um pouco, né? E hoje tem também um carro adaptado. Pois é. Mas e por que, que você não dirige? Qual que é o empecilho hoje? Hoje é porque eu preciso fazer tirar carta, né? Aí, pra mim, o empecilho é ter que ir lá em São José. Tirar a carta? Não, mas você tem que comprar o carro também. É, ele comprar o carro também. Um carro adaptado não é qualquer um, né? Não. É. Não. Você vai ter mais que eles tiram alguma coisa assim, mas fica ainda bem caro. Porque você vai ter que adaptar pra sua necessidade, né? É. Não é qualquer carro. Não. É. Tá certo. Então esse, bom, esse você falou que tem vários sonhos, esse é um. É. Conta o outro aí, o segundo lugar. O outro eu vou realizar, se Deus quiser. É. Que é fazer a minha lojinha ali na frente. A lojinha aqui. É, se Deus quiser. Você vai fazer uma construção ali? Vou. Uhum. Continua aqui o seu ateliêzinho e a loja mostruário lá na frente. É. Legal. E aí, tem mais um que é grande ou... Não. Os outros são menores? São menores. Tá bom. Tá joia. Ô Lúcia, eu te conheci uma vez, eu não sabia nem que era você, andando com esse veículo aí que você se locomove, né? É uma bicicleta? Né? Então, é uma bicicleta de ciclo, adaptada pra mim. É uma bicicleta adaptada pra você? É. Então você teve que mandar fazer isso aí? Isso. Segundo a sua necessidade? Isso. Onde é que foi feito isso? Foi lá em São Paulo. Em São Paulo? É, foi lá em Cambuci. Alguém que já tem uma... Não, eu tava querendo tanto uma coisa que eu pudesse sair de casa, pra não sair de casa. Você não saía? Não, nem só com quando moleque... aparecia alguém que ia comigo, aí eu sim, eu saía. Mas peraí, ia com você como? Você tinha que te carregar? É, no grupo mesmo a dona Albertina me levava. Uhum. Alguém que ia de carro me levava. Tá, mas você andava até o carro? Isso. E aí sentava lá e andava um pouquinho isso, lá também? Exatamente. Tá. É. E saía com alguém, assim, quando tinha alguém pra sair comigo, eu saía. Uhum. Mas eu queria sair sozinha. Sim. Aí eu queria alguma coisa que eu pudesse sair. Aí eu fiquei pensando, mas o que será? O que será que será, né? Aí aqui na frente tem uma amiga que a mãe dela tinha uma bicicleta triciclo com um pedal e aquela seleta de bicicleta mesmo. Uhum. Você não acerta que dá pra eu andar? Só que eu não tenho força na perna, então não dá pra eu pedalar. Você não dá, tem que ser alguma coisa com motor. Ou bateria, alguma coisa assim. Uhum. Aí eu fui conversando com uns amigos, com alguém aí, e eles foram me falando, ah, por que você não arruma uma com motor? Né? Tem tanta coisa com motor hoje em dia. E lá em São Paulo você achou? Aí me sugeriu a cadeira de roda, mas eu não queria cadeira de roda, porque eu quero sair pra longe, a cadeira de roda não dá. Quer sair pra longe. É. Aí eu falei assim, não, cadeira de roda eu não quero, porque eu já tinha aquela de empurrar. Uhum. Eu não quero. Aí... Fui pensando, aí pesquisando também, né, entendeu? Eu não achava nada. Uhum. Por aqui em São José. Nada.
É uma amiga que morou em São Paulo, mora, às vezes eu sigo um pouco lá, um pouquinho. Ela entrou na internet e achou, na Cambuci, Clean Bike, que é a fábrica. Aí falou pra mim. Aí antes disso eu tinha ido no ortopedista, porque falaram que você tem que ir no ortopedista pra ele ver qual que é melhor. Eu fui. Ele indicou aquele carrinho de mercado. De supermercado? É, aquele de mercado que tem. Ah, É. aquele que você anda dentro de shopping center, Isso, sei, sei, exato. sei, sei, que Só já que tá ela é pronto. baixinho. Pra rua aqui não dá. Ah, porque tem que ser um lugar plano, né? Isso. Tá. Não dava. Eu falei assim, acho que eu não vou mais em médico não, porque eu acho que o médico ele sabe a teoria dele, mas eu vivo o meu problema. Aí não tem como, né? Daí eu falei com essa amiga de São Paulo, ela falou assim, vamos, vamos. Eu falei, vamos. Daí eu marquei com ela. Daí a gente foi. Ela me levou. Fomos para São Paulo. Daí lá, pra minha surpresa, o dono da fábrica, ele tem o mesmo problema que eu, a mesma deficiência. Ah, então foi fácil Foi de fácil, ele porque entender ele isso. soube certinho o que eu queria. Daí ele fez isso daí toda adaptada pra mim. Que legal. Eu queria que a gente depois desse uma volta para eu filmar você andando nisso aí, porque eu acho importante mostrar, porque eu já vi que você tem bastante agilidade nisso aí. Assim, você, no dia que eu te vi, você andava, você olhava, você falava, aqui não vai passar, aqui vai passar, você deu a volta na árvore, né? Foi bem legal. É, porque tem calçado que não dá pra andar. Tem calçar aqui, é Né? impossível, Não né? dá, Porque não tem um tem como. degrau, né? É, tem. E aqui a maioria dos comércios também não dá pra eu entrar. Não, não Não. tem entrada Não tem facilita. rampa. Que deveria ter, né? Deveria ter a Pela lei. lei, deveria. É. É lei. Tá certo. É. E quando tem rampa, os carros param. Bem na rampa. Bem na Não, isso rampa. é terrível. Nossa, isso é. Eu nunca Ah! paro, porque eu acho Nossa, eu acho que a uma pessoa sacanagem. tem que ter. É, É, sabe que é tem uma rampa. consciência, né, Ó, bicho? alguém vai usar, senão não tinha. É, aqui mesmo tem uma perto do correio ali, né? Pra Tem, entrar na praça lá. tem, Eu nunca tem. paro ali, não. Eu sempre olho e falo, não. É, porque, nossa, é muito ruim. Eu pensei, imagina se fosse eu querendo usar lá, né? E Pois aí. então. E aí, o que que você faz quando você encontra um carro parado Fala na. assim, caramba, mais um cego que não viu a rampa. Cego? Aí eu Mas. vou até o final, vejo onde dá pra eu entrar na calçada. Aí eu entro, aí depois eu vou. Mas você não é daquelas que vai tomar satisfação e não Não, sei o quê. Você vai, continua sua não, não. vida e resolve o Eu problema. já tirei foto, já mandei pra outros lugares aí, mas. Não tomaram Não. providência? Ah. Oh, meu Deus. E, Lúcia, e o maior desafio que você enfrentou na sua vida? Qual que foi? Conta pra nós. Foi estudar. Estudar? Nossa, eu não Porque pra pensei. eu ir pra escola. Eu não pensei que era isso. E você É. estudou aqui em São Aqui em Francisco São mesmo, né? Francisco, é. Mas então, não tinha uma condução que vinha te buscar aqui? Não. Não. Não, depende de amigos me levar, da minha De mãe, meu irmão. bicicleta, de no Não, é só na cadeira colo. de roda. Ah, na cadeira de Na roda. cadeira de roda. Então esse foi o seu maior desafio. É. Isso foi na década de Ai, nem 70. lembro. 80. É, 70, 80. É. O fim da de 70 para 80. Esse foi o seu maior desafio. É. É. E a maior alegria? Era sair com os amigos por aí. Ah. Essas, ainda pelo jeito eu acho É. que é, né? Você Não, gosta. agora menos. É. Mas antes, quando eu era criança, eu saía muito, escondida, porque a gente não podia sair de casa, né? Sem a mãe e o pai não deixava. E você saía escondido? Saía escondida. Mesmo sem andar direito, você saía. Ai, meu Deus. E acho que eles nem pensavam que você saía, né? Porque como Não, que. depois descobri, mas Depois. daí eu já tinha saído. Tá legal. E você, assim, você, né, tendo passado por esse desafio, porque não é uma coisa pequena isso aí, é uma Não, coisa grande, é né? muito grande. Deve ter muita gente que vai assistir esse vídeo, né? Que fala assim, puxa vida, né? Será que você não tem alguma coisa para dizer para esse povo? Tipo o que, por exemplo? Não sei, você não desista do seu objetivo. É, não desista, não precisa desistir, porque a gente é capaz, todo mundo é capaz. Só desiste quem não quer mesmo. Mas quem quer vai outro. Tem que haver a luta, né? É. Não importa o problema. Não, de jeito nenhum. Legal. Ô, Lúcia, mas então era isso aí. Eu só vou te pedir o favor, chato, né? De você ter que fazer uma performance aí, porque não vai ser natural, né? Você pode fazer isso Não. agora? Ou você. Pode andar mais rápido? Sim, é isso que eu tô pedindo pra você. Aham, posso. Não, é claro, é isso que eu queria. Se você pudesse sair até eu via você saindo do portão e daí voltando. Tá. É isso que eu quero só. Uhum.
Você quer fazer alguma coisa antes? Ou... Não, eu só vou pegar minha chave. Ah. Oi, desculpa. Oi, não, tudo bem. Sai sempre com a minha bolsa. Ah, você sai sempre com a bolsa? É, porque... É, aí tem tudo, levar, né? Eu tenho que levar tudo. O celular, porque de repente eu preciso de reboque, aí eu tenho que... Ah, porque acaba a bateria? É, já aconteceu muito. Aqui sempre minha mãe me ajuda. E aí eu vou te ajudar ou ela que vai te... Como é que ah, vai se fazer? Você puder me ajudar. Eu posso, mas não. Eu vou botar a câmera aqui. Tá. Vamos lá, o que, que você quer que eu faça? Eu quero te segurar, porque eu preciso... Ah, você... É. Você eu... eu seguro em você. Sim. Tá. Claro. Eu sou meio pesada. Não, mas eu sou forte, não parece, mas eu sou forte. Aí agora sobe o portão. Sobe o portão. É. Essa bateria carrega na tomada ou não? Na tomada, igual. Ah, que legal. Agora eu pedi pra você ir pra um lado. Ah, você anda na rua mesmo. Se você puder ir até a esquina e voltar. Pode entrar lá de novo.